Aí, piazada! Feliz Natal pra vocês aí! Dia 25, quer dizer, agora já não é mais, né? 25. Dia Natal, filho! Meia-noite e 20, nós já estamos aqui. Quanto toca no centro? Ei, louco! Só nós, velho! Dá pra fazer? Dá um rolezinho! Tua moto vibra? Tua moto vibra um pouco? Normal? Pedágio?
pedágio? É?